Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Bom, hoje estamos aqui mais uma vez com a Emily, a Lívia e também hoje temos a participação do Yarley. Oi, pessoal. E hoje nós vamos fazer o que, crianças? Bom, galerinha, nosso slime hoje vai ser com cola branca, bicarbonato de sódio, água boricada e temos aqui 4 cores de tinta com glitter. Temos a preta, a azul, uma prateada, né? E uma dourada. Bom, é isso aí. Então, vamos começar colocando a cola. Como nós temos 4 crianças aqui, cada um vai colocar um item, correto? Então, vamos começar aqui pela Alice colocando a nossa cola branca. Vai lá, Alice, põe a cola. Põe aqui no potinho. Abre aqui. Alguém ajuda ela aí, gente, por favor. Vai, põe a cola. Olha, pode pôr mais. Põe mais ali. Só isso? Coloca muito ali, tá bastante ali. Ajuda ela, Emily, segurando. Aí. Tá bom. Tá bom? Chega. Pronto, já colocou bastante. Bom, agora vamos ver quem vai colocar a nossa tinta glitter. Ó, vamos lá. A Alice já botou a cola, né? Então vamos fazer um negócio. Vamos tirar 0 e 1, a Emily, a Lívia e o Yarley. Vamos lá, tirando 0 e 1. 0 e 1. Eita, o Yarley coloca. Escolhe uma cor. Dourado. Vai, pode pôr o dourado. Pode colocar. Pode pôr tudo. Ixi, tá difícil de sair. Vamos tirar aqui com o auxílio da colher. Essa parte aí. Pode tirar tudo. Raspa o potinho aí. Vamos tirar tudinho. Nossa, esse slime vai ficar lindo. Olha, pessoal. Gente, esse barulhinho que vocês estão ouvindo aí no fundo de água é a chuva, tá bom? Aqui está chovendo muito. Na praia não tá chovendo não. Vai. É a última gotinha aí. Acabou? Então, acabou. Bom, agora vamos deixar a Alice mexer. Slime, mexe aí, Alice. Mexe tudinho. Alguém ajuda ela aí segurando o pote. Vamos ver como tá ficando. Vai, Alice. Mexe no meio também, Alice, pra poder misturar toda a tinta. No meio. Isso, mais pro meio. No meio ali. Agora deixa a Emily mexer um pouquinho, Alice, pra poder juntar toda a tinta, tá? Isso. Aí, Emily, mexe tudinho. Calma, não comporte pra não entornar, tá, Emily? Isso, com cuidado.
Pronto. Olha aí, pode pôr aí, Emily. Agora, vamos pedir a Lívia para pôr um pouquinho de bicarbonato. Vamos lá, Lívia, nós vamos pôr uma colherzinha assim, ó, bem pequenininha de bicarbonato, vai. Pode pôr. Vai, pode misturar, Lívia. Mistura o bicarbonato todinho até ficar tudo juntinho, hein? Pronto. Emily, você agora vai colocar a água boricada para começar a ativar o nosso slime. Tá difícil de abrir? Uma? Põe umas 4 gotinhas. Ih, tá difícil, né? Tá bom? Tá ótimo. Vai, mistura aí. Isso, tampa direitinho. Vai, mexe direitinho para começar a ativar o slime. Olha como está ficando lindo. Vai, mexe, Emily, para poder ativar. Agora a Alice continua mexendo o nosso slime para ativar. Vai, Alice. Isso, mexe bem direitinho. E galerinha, enquanto aqui o nosso slime vai ativando, o que o pessoal tem que fazer, galerinha? Deixar o like E se inscrever no canal. Isso aí. Enquanto o slime tá ativando, façam isso, galerinha. Já deixar muito like. Isso aí, muito like, ó. Chuva de like. A chuva tá pegando aqui em mim. Tá, e eu acho que a gente vai precisar de um pouquinho mais de ativador, né? Põe aí, Emily. Eita! Isso, assim sai. Pronto, vai, mexe, Alice. Mexendo. Agora pedimos aqui, ó, pro Yarley, nosso braço forte, para poder mexer aqui o nosso slime. Vamos ver se vai dar certo, né? Vamos lá, e o Yarley continua mexendo. E, gente, a Alice pegou a chupeta, né? Ah, vamos tirar a chupeta, Alice. Tira a chupeta, Alice, dá a chupeta. Dá. Enquanto isso, Yarley continua mexendo no slime. Como é que tá o nosso slime aí, Yarley? Ih, tá mole. Acho que precisamos de mais ativador, né? Passa pra Lívia colocar, Emily, por favor. Isso, muito obrigada. Tá, acho que tá bom, né? Vai lá, mexe mais rápido. Isso vai dar o ponto. Acho que tá quase dando ponto, né, pessoal? Ó, tá quase dando. É, tá quase dando ponto de mexer na mão. Tá quase dando ponto de mexer na mão, tá Vai, mexe tudinho, nos cantinhos também. Ih, que isso, Lívia? Será que
pegou até chuva. A gente tá chovendo muito aqui, pessoal. Muito mesmo. Passa a colher pelos cantinhos também, Ali, pra tirar tudo. E aí, como é que tá ficando o ponto aí, É, tá quase lá. Tá um pouquinho mole. Tá quase não. Daqui a pouco vai dar pra gente dar o ponto na mão, né? E a Alice de chupeta, tira a chupeta ali. Bom, gente, acho que já tá dando ponto da gente mexer na mão, né? Vamos virar ele na mesa, Yarley? Vira tudinho. Ai, desculpa. Não, tá grudando no pote. Tá grudento. Muito. Vai, tira tudinho, Yarley. Puxa mais aí, tem mais dentro do pote aí nas bordas do pote. Tem que tirar tudo pra não desperdiçar, né? Isso aí. Não, tem que tirar daqui também, né? Vamos lá, tudinho. Tem que tirar tudo. E ali tem chupeta. Pronto. Bom, eu acho que nosso slime já tá ficando no ponto, né? Vamos lá, Alice, faz o clique aí, Alice. Vamos ver se tá fazendo clique. Ainda tá grudando. Ai! Vamos ajudar aqui, Alice, ainda tá grudando. Faz o clique. Acho que não vai dar muito pra ouvir o clique por causa do barulho da chuva, né? Sei. Mas tá fazendo um clique sim. Pronto. Agora deixa a Lívia e a Emily fazerem o clique, vai. Eita, olha o trovão, gente. Eu morro de medo. E olha, agora vamos ver aqui a elasticidade. Olha como estica. Nossa. Bom, então, gente, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, Se inscreve no canal e até os próximos vídeos.